do alemão. Levantamento do alemão para a área, vamos ver o toque. A cabeçada! Gol! É do ABC! Rafael Luiz! O cruzamento pelo lado direito. A bola sobrou para ele, quicou e ficou tranquila. Pro Rafael Luiz no segundo poste sozinho. Mas vem o Daniel, colocou na frente. Que é isso, hein? Batiu o Daniel na saída do goleiro. A batida! Golaço! Gol! É do ABC! Daniel em uma grande arrancada. Já passou o Felipe Garcia, o Rafael Luiz também. Rafael Luiz rolou para chegar e a batida do Jailson. Gol! É do ABC, Jailson! Depois de uma bobeira do Atlético, o ABC não perdoou.